Hello students, how are you? This is teacher Pedro and today we're gonna learn about your clothing vocabulary and also review about the colors, right? So, come on, let's go. Então pessoal, boa tarde, aqui quem fala é o professor Pedro. E hoje a gente vai estar discutindo aí sobre clothing vocabulary, sobre o vocabulário de vestuário. E também vamos fazer um pouco de revisão sobre as cores, ok? Então, vamos começar a nossa live aqui, como de costume, com uma saudação. Good afternoon, students. Vou precisar também que todos deixem o nome completo de vocês aqui no nosso vídeo, ok? So let's start. So listen, repeat with me, guys. We're gonna start with the suit, right? We're gonna start from the suit. Suit, blazer, and skirt. Listen, repeat. Suit, blazer, and skirt. What color is this? What color is this? Let me ask this on the chat. What color is this? What color is this suit, guys? Tell me. What color is this suit? This color is brown, right? So this is a brown suit. Brown suit. Now we got a V-neck t-shirt. Listen, repeat with me, guys. V-neck t-shirt. V-neck t-shirt. Então, pessoal, essa peça aqui ela é bem interessante. Porque ela vai chamar V-neck por causa do pescoço, né, do neck, que vai ter esse formato em V aqui. E ela se chama T-shirt por causa do formato de T dos braços, ó. V-neck T-shirt seria uma blusa em gola em V, ok? Então, como a gente vai fazer a revisão aqui das colors, eu vou perguntar: what color is this V-neck T-shirt, ok? What color is this V-neck
T-shirt. It's blue, very good. So, brown sweet, blue v-neck t-shirt. Now we got a button-down shirt. So listen, repeat with me, guys. Button-down shirt. Button-down shirt. Button-down shirt. Então, button-down shirt vai ser uma blusa de botões. Uma camisa social, porém feminina, certo? Que agora dá pra gente ver aqui, ó, claramente, ó. Brown suit, que é um blazer plus a skirt, que é o blazer e a saia vai formar um suit. O v-neck t-shirt, que é blue. Aí eu quero saber agora, what color is this button-down shirt, ok? Let's go. What color is this button-down shirt? It's pinky. Now you got a blouse. Listen, repeat with me, guys. Blouse. Blouse. Então, blouse vai ser uma blusa feminina, certo? Uma blusa feminina. What color is this blouse? What color is this blouse, guys? What color is this blouse? It's purple. Very good. So, until now, we have brown, blue, pink, and purple. We also have shorts and jacket. These shorts and this jacket are also blue, but it's a different kind of blue. It's called navy blue. Então, pessoal, a gente tem aqui esses shorts e essa jaqueta, que elas vão ser um blue um pouco diferente aqui da t-shirt. Vai ser o navy blue. Vou postar aqui no chat para vocês verem. Navy blue, que seria o azul marinho. Azul marinho, certo? Navy blue. So we also have the cargo pants. Listen, repeat with me, girls. Girls and boys, listen, repeat with me. Cargo pants. Que vão ser a calça cargo, que é essa calça um pouco mais larguinha, né? Uma calça um pouco mais folgada. Então eu quero saber aqui, what color is this? What color is this cargo pants? What color is this cargo pants?
What color is this cargo pants? Right. So we also got a short-sleeved baseball t-shirt. Então aqui, ó, short-sleeved vai significar mangas curtas, pessoal. Short-sleeved baseball t-shirt vai ser uma camiseta, né, de beisebol de mangas curtas. Então a cargo pants aqui vai ser uma espécie de green, isso mesmo. Vai ser uma espécie de verde. Aí nós temos aqui, ó, o short-sleeved baseball t-shirt. Ele vai ter, ó, two colors. It has two colors, guys. What colors are these? What color? What colors? What color is this, guys? What color is this short sleeve baseball t-shirt? Red and black. Very good. It has two colors, red and black. Red and black. So we got your regular pants. This regular pants is gray. Gray regular pants. Nós temos aí uma calça cinza. A gente vai ter um tank top. Tank top vai ser como se fosse uma regata, porém feminina, né? A regata é uma blusa sem manga masculina. Aí o tank top vai ser a camiseta feminina. Essa camiseta aqui, ela tá em conjunto com essa jeans skirt, que vai ser aqui uma saia jeans. Então esse conjunto aqui, ele vai possuir quais cores, pessoal, em inglês? Vamos ver. What color is the tank top and the jeans skirt? Very good. This tank top is green and this jeans skirt is navy blue. Então nós temos aqui uma camiseta verde, uma saia jeans azul. Então a gente tem aqui um evening gown,
que seria um vestido de gala, certo? Um vestido para ser usado à noite. Então, vestido de festa aí vai ser, ó, evening gown. Por isso que tem, que a gente fala, né, nos greetings, good evening, good evening. Evening gown seria um vestido aqui da noite. E nós temos um ruffled skirt. Ruffled skirt, em português, se não me foge a memória, seria uma saia plissada. Acho que é assim que fala. Ruffled skirt, saia plissada. Então nós vamos ter aqui, ó, and had evening gown and a black ruffled skirt. We got a and blue roll jacket. Roll jacket. Então a diferença do roll jacket pro baseball t-shirt ou long sleeve shirt vai ser que o roll ele vai ter sempre capuz, certo? Roll jacket vai ter capuz. Então essa cor aqui já foi, né? Então não preciso perguntar nem do red, nem do black, nem do blue, que a gente já citou anteriormente. Então essa short sleeve t-shirt também vai ser pink. Nós já vimos. Então nós temos uma shirt. Essa shirt ela vai ter uma cor que a gente não falou ainda, ó. What color is this shirt, guys? What color? Is this shirt? Orange, very good. An orange shirt. Lembrando sempre, pessoal, que quando a gente vai usar um adjetivo em inglês, primeiro a gente fala o adjetivo, depois a gente fala o objeto. Então não vai existir shirt orange, camisa laranja, como se fosse português. Vai ser orange shirt. Primeiro a color, depois o objeto. Entendido? Então esse jeans shorts já saiu essa cor também, né? É um navy blue. Aí nós temos aqui uma baseball t-shirt. Uma baseball t-shirt que vão ter aqui two colors que a gente ainda não utilizou. This baseball t-shirt. So let's do it. What color is its baseball t-shirt? What color is this baseball t-shirt, guys? It has two colors, right? This color and this color. What is names? Tell me on the chat, please. Very good. Yellow and green, verde e amarelo. Então dá para perceber, ó, que esse estilo aqui, ó, de baseball t-shirt, tanto no nela normal quanto no short sleeved, ou seja, tanto em manga curta e manga tradicional, ela sempre vai trazer two colors. Sempre ela traz duas cores. Então nós temos aqui a polo shirt, que é bem usado aqui no Brasil, né? A blusa polo. Tá, ela também que vai ser orange. Então não preciso perguntar as colors. Acho que nesse aqui agora a gente já falou todas as cores. Então vamos pegar a pronúncia somente das peças mesmo, pessoal. Então vamos lá, ó. Sweet. Lembrando que o sweet ele vai ser formado pelo blazer e pela skirt. V-neck t-shirt. V-neck t-shirt. Button-down shirt. Button-down shirt.
blouse, blouse, shorts, shorts, jacket, jacket, jeans shorts, jeans shorts, cargo pants, cargo pants, short-sleeved baseball t-shirt, short-sleeved baseball t-shirt, polo shirt, polo shirt, baseball t-shirt, baseball t-shirt, long-sleeved shirt, long-sleeved shirt, jeans, sweatpants, jeans, sweatpants, shorts, running shoes. Então, running shoes vão ser tênis, né? Tênis de corrida. Então, tênis de corrida, pessoal, é o modelo que a gente fala, né? Aqui em português, geralmente, a gente fala tênis esportivo. Lá é conhecido como running shoes. Tênis de corrida. T-shirt. Riding boots. Seriam botas de neve, né? Botas de escalada. Pumps. Então, pumps são os sapatos com heels. São os sapatos de salto, né? Cropped jeans. Cropped jeans. Biquíni. Bathing suit. E camp shirt. Então, esse camp shirt, vocês devem notar que é muito comum nos escoteiros, que é como se fosse uma blusa de acampamento, né? O material dela é um pouco mais grosso. Camp shirt. Então, pessoal, baseado aqui no vocabulário de roupas que a gente trabalhou essa semana, fiquem atentos aí ao grupo de estudo de vocês, que eu vou estar enviando a atividade da semana, ok?